São apenas marcas. Quem mais tá viciado nesse álbum do Rosa? Fala sério, hein? Aê, santidade! Paz! Deus abençoe seu coração, Deus abençoe sua vida, gente. Olha, tô naquele dia de cansaço, viu? Aquele dia que a gente não me deixa dormir. Quem acompanha os vlogs por aqui sabe, né? Que eu sempre tenho esses dias, né? Aquele dia de ofertar, que eu levanto. Ô vizinho, gente. Aquele dia que eu levanto assim à noite, não consigo mais dormir, não tem jeito nenhum. Aí eu venho pra cá pro quarto da Fatinha e fico aqui rezando. E eu tinha quinta-feira de adoração, nossa, cheguei lá. Quem que tava lá, gente? A banda Parada Dura. Helder, meu primo. Aliás, o Helder vai estar comigo no show do carnaval. Santo Amaro, na bateria. Rinaldo Rosa, que eu amo de paixão, meu irmão que eu amo de paixão. Bruno, meu arranjador forever. Sapuei, gente, aquela banda hoje tava demais, a quinta de adoração. Vou tomar meu café porque ele vai esfriar. Ainda tô com aquela situação ainda, que eu chego lá, mas não posso abraçar. Deixa eu ajeitar o enquadramento sempre, né? Sempre, forever. Se não ajeitar o enquadramento, no meio do vídeo não sou eu. Ainda tô com aquela situação que eu chego lá e não posso abraçar. Aí o povo fica querendo tirar foto, não pode, aí fica triste, aí sai triste, aquela coisa toda. E para cantar para Jesus e rezar junto com Padre Evandro hoje, com a Ivana, foi ótimo. Pensa numa coisa que eu gosto de fazer quando eu olho lá na minha escala, que sai a escala mensal, que eu olho lá assim, quinta-feira de adoração. Ai, é muito amor. Amo muito ir para quinta-feira de adoração, viu? Eu amo adorar Jesus e ainda mais adorar Jesus com você na Canção Nova. Tava um solzão hoje cedo. Eu cheguei aqui, tava nublado, chovendo, aquele vento, aquela ventania toda. E eu com a cabeça assim de quem virou a noite, né? Sem dormir. Gente, deitei, apaguei, acordei agora. Falei, agora eu tenho que gravar. Tenho que gravar esse vídeo, tenho que gravar uma participação na música pro Ministério de Música. Enfim, simbora. Quem não é inscrito aqui no canal? Ah, gente, para! Se inscreve aí logo nesse canal. Para esse vídeo um pouquinho aí, vai. Se inscreve aqui embaixo que eu quero ver seu comentário. Tô cheia de pergunta pro Fala Santidade essa semana. Aliás, essa semana foi só de pergunta. No vlog eu respondi pergunta vocacional, porque essa foi a semana da renovação do nosso compromisso. A renovação do nosso compromisso com Deus através da Canção Nova. Então teve no vlog da semana, eu respondi só perguntas vocacionais. Ai, tá lindo, vai sair amanhã, viu, o vlog. Geralmente o Fala Santidade sai no sábado e o vlog sai no domingo, mas porém eu já gravei vlog. Deixa pra lá, vamos lá, bora pras perguntas. Gente, eu tô amando fazer reels, sério, trabalhando a beça pra fazer reels. Na verdade, é porque o público das outras redes não é o mesmo daqui. Na maioria das vezes, não. Tem uma galera que só fica lá, tem uma galera que só fica aqui, que eu sei. Então, eu tô transformando o conteúdo daqui em pílulas, né? Em tempo menor, pra poder ir pro reels, né? Tá legal, porque eu tô atingindo outras pessoas. Amo. Tudo que eu puder fazer para atingir o máximo de número de gente, eu fico super feliz. E essa pergunta aqui veio em um desses reels. Não tem o nome da pessoa, ela me disse: olha, quanto mais eu me aprofundo na fé católica, mais eu percebo que sou pecadora. Isso me afasta de Jesus. Oh, cadê aquela carinha? Oh. Pelo contrário, amada, quanto mais você se aproxima de Jesus, mais ele te levanta, mais ele te coloca junto com ele, lavada na misericórdia. Oh, glória, repreendo em nome de Jesus. É uma comparação inusitada, mas eu gosto de pensar nisso. Sabe quando você tem uma laranja que ela tem uns furinhos? Ai, não tem nenhuma laranja aqui hoje. Tem uns furinhos bem pequenininhos assim, e quanto mais você aproxima da luz, mais aqueles furinhos aparecem, aquelas pequenas imperfeições vão aparecendo, não é assim? Pois assim somos nós, somos pecadores, vou fazer o quê? Você pode escolher caminhar na luz, trazer as imperfeições à tona para curar, para ser restaurada e liberta de todo mal, de toda tristeza, de todo pecado, ou caminhar na cegueira, né? Caminhar nas trevas, longe da luz. Pecadora imperfeita, com as mesmas imperfeições. Você que escolhe se você quer ser livre ou se você quer ser prisioneiro do pecado. Aí é você que escolhe, né? Eu, de verdade, aqui assim, do fundo do coração, espero que você escolha caminhar na luz. Mas essa escolha que tem que fazer é você. Maria Clara Ramos, um beijo pra você. Eu não me canso de responder essa pergunta. Quando eu falo, gente,
Que essa é a pergunta que eu mais respondo, que todo dia eu respondo: o que é princípio eterno? É sério, se tivesse um jeito, né, eu ia deixar um vídeo assim, parado aqui, assim, fixo. O que é princípio eterno? Chega de conversa, vamos lá. Princípio eterno é uma lei do reino de Deus, algo que é imutável. Pense em algo que nada nem ninguém, nenhum decreto, nenhuma autoridade desse mundo pode mudar uma lei, que é uma lei do reino de Deus. Isso é algo assim, transcende o nosso mundo. E nós queremos estar com Deus, queremos estar na eternidade, no céu, né? Me diz aí se tu não quer, eu quero. Se nós queremos estar no reino dos céus, nós precisamos conhecer as leis que regem o reino dos céus. Isso é um princípio eterno. Ela tá falando do método A Bíblia no Meu Dia a Dia, porque em cada dia a gente faz um capítulo e a gente procura as ordens de Deus, as promessas de Deus e os princípios eternos, né? Tá até aqui meu livro, A Bíblia no Meu Dia a Dia, já fica aqui, fica à mão, gente, ó, já fica, opa, fica postos aqui o princípio eterno. Realmente, eu vejo que é a maior dúvida da galera. Essa é a hora que as araras vão participar do vídeo, viu? O que é princípio eterno? O que é princípio eterno? São leis, princípios imutáveis que determinam o modo de ser de cada uma dessas realidades. O cientista precisa conhecer os princípios que regem sua ciência. O reino de Deus também é regido por princípios eternos. Esses são princípios imutáveis, leis permanentes. O reino de Deus funciona de acordo com esses princípios. É vital que os filhos do reino conheçam os princípios que o regem. É legal que tem uma parte que o Padre Jonas fala que ele decidiu colocar o nome princípio e não lei eterna, para não confundir com as ordens, né? Porque a gente também busca as ordens de Deus. Tipo, amemo-nos uns aos outros, que é uma ordem, né? Sempre com o verbo no imperativo, vai lá e faz, né? E o princípio eterno é algo que você tem que pensar assim, que nada pode mudar o princípio eterno. Tipo, não julgueis e não sereis julgados. Isso é algo que rege o reino de Deus. Nada pode mudar isso. Aquele que julga vai ser julgado na mesma medida com que julga. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Então, à medida que nós julgarmos, à medida que nós condenarmos, à medida que nós perdoarmos, isso volta para nós. Porque isso está estabelecido no reino dos céus e ninguém pode mudar isso. É pro puro, tudo é puro. Pro que tem a mente corrompida, tudo é corrompido. Isso nada pode mudar. Você concorde ou não concorde com isso. É assim que acontece. Você é puro, tudo é puro para você. E se você tem a mente corrompida, tudo vai ser corrompido para você. Tudo vai ser levado pelo pecado. Você vai ter as lentes da corrupção à sua frente, né? Como quem coloca um óculos. Quem pode mudar isso, gente? Ninguém. Você gostando ou não. É assim que acontece e que vai acontecer no reino de Deus também. Os humilhados serão exaltados, né? Então, se você foi humilhado, toda a humilhação que você passou no reino dos céus, você vai encontrar a exaltação. Nada pode mudar isso. Não adianta quando chegar no reino de Deus e vir lá o presidente da Bulgária querer dizer, não, agora quem foi humilhado vai ser humilhado aqui também. Não vai adiantar, vai adiantar, porque isso já foi estabelecido. Isso é um princípio eterno, algo que não pode mudar. Pensem muito assim, é princípio eterno, ou seja, algo que nunca vai mudar, porque é eterno. Tomara que você tenha conseguido. Acho que eu vou morrer tentando explicar o princípio eterno. É na prática, sabe? Não tenta entender tudo para você começar a fazer o estudo bíblico aplicando o método da Bíblia no meu dia a dia. Como o próprio Monsenhor Jonas disse, a Bíblia se explica por si mesma. É da mesma forma, você começa a assistir um filme que tem uma trama muito trabalhada, muito profunda, tal, né? No início acontece um monte de coisa que você não consegue entender, mas não para de assistir, você continua assistindo, porque no decorrer da trama daquele filme, as coisas vão se enlaçando, vão se iluminando. Um acontecimento lá vai iluminar aquilo que você já leu lá atrás, e o que você já leu lá atrás vai... Entende? Na Bíblia é assim também. E creia, ela vai se explicar por si, mas você não pode parar de fazer o estudo, você precisa continuar.
A explicação do Príncipe Eterno de hoje está dada. Bora para a próxima pergunta. Conceição Maria, um beijo para você. Domingo, você vai em jejum para missa? Foi um comentário aqui no YouTube que ela deixou. A igreja nos pede o jejum eucarístico, que consiste em estar em jejum uma hora antes de comungar. Então é muito importante. Teve uma pessoa também, numa outra rede, que me perguntou, Ana, que eu tô indo à missa bem cedo, né? E aí eu posto lá alguma coisa que tô indo pra missa bem cedinho. E aí a pessoa coloca assim, nossa, você vai em jejum pra missa? Porque a missa é rápida. A missa aqui perto da minha casa, durante a semana, é às 6 da manhã. E é uma missa de 30 minutos. 6:30 eu já tô voltando, tomo café, aí já entro no trabalho, aquela coisa toda. Geralmente, quando eu levanto, 5 da manhã, para ir para essa missa, eu não vou com fome. Eu não sei você, mas eu não acordo com fome, demora ter fome. Mas quando é uma missa durante o dia que eu vou participar, eu observo. Essa missa vai durar mais do que 1 hora? Será que eu posso comer antes de ir para a missa? Será que a minha digestão vai ter terminado até a hora da comunhão? Entende? É por isso que a igreja nos pede esse jejum eucarístico. Não se empanturre, ah, vou comer um prato de feijoada e logo depois eu vou para a Santa Missa. Porque até a hora da comunhão, você não vai ter digerido aquela comida pesada, sabe? É preciso a gente se atentar com isso. A igreja nos pede o jejum eucarístico 1 hora antes da comunhão. E evite comidas muito pesadas, assim, sabe? Fazer um churrasco, ah, vou comer um churrasco, me empanturrar de carne e vou para a missa. É claro que você não vai fazer a digestão até a hora da Eucaristia, até a hora da comunhão. Então observe bem isso. Flávio Fozalusa, acho que é assim que fala o nome dele. Acho que eu já tentei falar o nome dele aqui no Fala Santidade. Uma hora eu acerto, viu, Flávio? Ana, eu preciso me esforçar mais no meu estudo bíblico. Não estou conseguindo achar o melhor horário. Trabalho em 2 empregos, ó, batalha, viu? E tem dias que levo trabalho para casa. Minha família é barulhenta. Eu faço faculdade à noite. Nossa, esse cara, olha a batalha, gente. Ó, que Deus te dê força, viu, Flávio? Porque ele tem 2 empregos, tem dia que leva trabalho para casa, ele faz faculdade à noite. Nossa, mãe do céu, que Deus ajude. Resumindo, tá puxado, é. Entendi, tá puxado. Mas se Deus quiser, eu vou conseguir. Você vai conseguir, Flávio. Tô aqui rezando por você. Então ele tá falando que é difícil para ele fazer o estudo bíblico, né? Ter o horário. Ó, preciso me esforçar mais para fazer estudo bíblico. Poxa, Flávio. Fiquei aqui, ó, tocada com o seu esforço, viu? Nós estamos vivendo aqui no nosso canal Mude Retomada. O pessoal todo retomando essa atividade. Acredito que ele deve estar, escreveu essa mensagem, movido por isso. Tá todo mundo retomando estudo bíblico, jejum, missa diária e adoração e aquela coisa toda, né, Flávio? Legal que você está entrando nessa junto com a gente. Faça o que você consegue. Tem um trecho da Bíblia no meu dia a dia que o Monsenhor Jonas fala isso. O ideal para você dedicar o seu estudo bíblico é entre 30 minutos e 40 minutos diários. Porém, só tenho 10 minutos. Todos os dias eu consigo dedicar 10 minutos ao meu estudo bíblico. Então dedique, que seja todos os dias. Todo dia, dedique 10 minutos ao seu estudo bíblico, mas não deixe de fazê-lo todos os dias, tá? Amanhã ou depois, terminou a faculdade, aumenta o tempo do seu estudo bíblico. Porém, você não deixou de se alimentar da palavra. Eu ainda tenho outra dica para você. Faça antes de tudo isso. Antes de você entrar no trabalho, antes de você fazer a faculdade, as aulas da faculdade, antes de tudo, se você puder, comece antes o seu estudo bíblico. Você vai ver que você vai ter mais rendimento. Porque na parte da manhã, logo assim que você acorda, é a hora que você ainda não pegou nesse bendito desse celular, você ainda não respondeu mensagens, você ainda não viu posts das pessoas que você segue, tudo, porque todas essas coisas agitam a nossa mente. De uma forma ou de outra, se você for pegar a palavra de Deus depois de tudo isso, vai ser mais difícil para você. Tem gente que tem dificuldade também de participar da Santa Missa no meio do dia. Eu prefiro a missa de manhã, por isso que eu estou fazendo todo o esforço. Porque nesse horário eu ainda não me agitei mentalmente. A nossa mentalidade hoje sofre muitos estímulos. E eu digo sofre porque é bem mais do que ela consegue absorver. Então, antes de toda essa agitação, se você puder, dá 10 minutos para a palavra de Deus. Você vai ver que você vai ter um resultado. Deus vai ver a sua luta. Cachorro da vizinha também. Deus vai ver a sua luta e Deus vai te responder. Eu tô rezando por você, que você tá batalhando, viu, meu filho? Um beijo pra Lavínia Moraes, ela falou, Ana, é uma mensagem do Retomada, viu, do Mude Retomada.
Ana, gratidão de verdade. Eu ia falar para você que suas palavras me ajudaram muito. Dizer que você estava certa, que eu estava sendo segurada por Deus. Olha, nos momentos de dificuldade, né? Às vezes eu me deparo assim com algo que eu respondi lá atrás que ajudou uma pessoa. Hoje foi uma questão vocacional, uma menina que decidiu buscar a vocação e tal. Nossa, é muito legal, né? Só precisava receber a ordem de me levantar. Ontem tivemos um encontro de jovens, Levanta-te, Jovem para Cristo. Deve ser lá na comunidade dela, né? Graças a esse encontro, as minhas forças se renovaram. Se Deus quiser, eu vou conseguir ser fiel. Amanhã eu vou comprar um caderno novo para fazer meu diário espiritual. Opa! Senti firmeza. O meu já acabou e eu não tinha comprado outro. Isso me deixou vulnerável. É verdade, sabe? Esses dias o meu caderno, quem acompanha aqui já me viu com um caderno verdinho, né? Ele acabou, eu tinha um verde grande que acabou, né? Tem hora que acaba, né, gente? Acaba. Depois um caderno verde menorzinho que também acabou. E aí eu fiquei, tava assim, nas últimas folhas, eu falei com meu esposo, ai, preciso de um caderno pro meu estudo bíblico. Num instante ele deu um jeito, apareceu com um caderninho simples, assim, sabe? E eu peguei pra encapar, bonitinho, assim, botar uma capinha, né? Me lembrei da minha mãe na minha infância, né? Que encapava os cadernos da escola, aquela coisa toda. E realmente isso dá uma renovada, assim, uma ativada na sua motivação. Pegar um caderno novo, abrir e tal. Realmente, e não é um caderno caro, deve ter sido o quê? Uns 3, 4 reais? É um caderno bem simplesinho mesmo, assim. Mas só o fato de pegar e encapar aquele caderno e botar lá uma mensagem na abertura e tal, isso já me motivou. Talvez seja isso que você esteja precisando. Por último, eu só quero agradecer mesmo as últimas mensagens. Tem muita mensagem, eu tô olhando aqui. Muitas mensagens das pessoas falando, poxa, Ana, que legal ver que você tá de novo na televisão, ver você de novo cantando na TV. Eu nunca parei, assim, total, de aparecer na televisão, de cantar na programação da TV Canção Nova. Eu não posso ainda, por causa do tratamento, né, da bendita da sequela. Ainda estou com algumas restrições e por conta disso eu ainda não posso cantar em estúdio fechado. Eu acredito que muita gente já tem o hábito, ah, vou assistir um Sorrindo para a Vida de manhã, né, antes de sair para o trabalho, ou um outro programa da TV Canção Nova, você realmente não vai me ver em programas de estúdio fechado, porque eu não posso ficar sem máscara lá. Eu já creio, assim, que o meu tratamento esteja indo para a reta final, só se alongou um pouco mais por causa dessa nova cepa aí, né, da nova gripe. E aí, por conta de tudo isso, eu tenho que tomar mais cuidado. E aí tem que esperar um pouquinho mais. Mas é esses eventos grandes, tipo hoje, quinta-feira de adoração, né, no Rincão, aberto e tal. Alguns acampamentos de oração, tipo acampamento para as famílias, no mês passado eu já estive. Eu sempre estou, todo mês eu estou em uma missa do clube e uma quinta-feira de adoração. Então eu creio assim que muita gente não assistiu esse momento e acha, nossa, a Ana sumiu. Tem gente que acha que eu saí da Canção Nova, aí surgem as teorias. Não, tô firmíssima aqui na Canção Nova, acabei de renovar meu compromisso do dia 2 de fevereiro com muita alegria, com a graça de Deus, o auxílio da Virgem Maria, a mãe da Canção Nova, assim eu quero viver para sempre. Mas muito obrigada a todo mundo que tá rezando pela minha recuperação, estou ainda fazendo fisioterapia 3 vezes por dia, tenho que ir lá soprar as bolinhas da fisioterapia. Mas logo, logo, com a graça de Deus, tudo isso passa. Hoje eu vi o sapo na quinta de adoração. Falei, poxa, sapo, eu estou com saudade do Sorrindo para a Vida, mas ainda não é tempo de voltar. Aí ele queria saber da situação e tal. E eu sei que vocês também são assim, nossa, o que será que está acontecendo com a Ana e tal. E é isso, viu, gente? Eu estou na reta final desse tratamento que acabou tendo que se delongar um pouco mais por causa dessa nova gripe. Não posso pegar porque ainda estou com uma sequela pulmonar. Mas eu já me sinto bem melhor, o tratamento tem feito um excelente resultado em mim, os fisioterapeutas aqui da Canção Nova têm cuidado muito bem de mim, viu? E logo, logo, com a graça de Deus, eu creio que estarei voltando aí para abraçar todos vocês nos programas fechados da Canção Nova também. Mas os acampamentos de oração, quinta-feira de adoração e missa do clube, eu nunca deixei de ir, viu? Pode ser que você não tenha assistido no dia em que eu estava. E eventos muito grandes, tipo acampamento Hosana Brasil, acampamento de fim de ano, realmente a recomendação foi para que eu não estivesse, porque é muita gente
E as pessoas não compreendem essa história de que não pode abraçar, não pode beijar, tem uma restrição médica para distanciamento. Mesmo nos eventos menores, tem gente que sai muito chateado, tipo hoje, né? Sempre tem alguém que sai chateado porque não pode tirar uma foto. Mas enquanto eu puder cantar, estar ali adorando, cantando e servindo dessa forma, lá eu estarei. Gente, até o próximo Fala Santidade. Tô deixando esse vídeo salvo na playlist Fala Santidade. Tem uma playlist só de pergunta aqui, tudo que eu puder vir responder para você. Se você tem alguma dúvida, quer deixar aqui embaixo no comentário. Vai ser uma alegria interagir com você, tanto aqui quanto nas outras redes sociais. Me siga por lá também, que a gente continue esse bate-papo. E que Deus te abençoe. Um beijo no coração. Tchau, tchau.